Fala galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal, trazendo hoje pra vocês aí a série tão esperada aí que o pessoal falava muito comigo pra eu trazer de novo, a série Esqueceram de Mim, e hoje com a arma Kree Super V, galera. Kree Super V, uma arma de 2012 aí. Ô louco, meu, o moleque pegou nas costas e não matou. Onde é que ele tava, hein? Kree Super V, uma arma muito apelona aí de 2012. É a antiga 9A91, pra quem não conhece. É, como tá no comecinho da sala, eu vou puxar aqui todas as vezes aqui. E vamos ver o que é que dá aqui, né? E o seguinte, antigamente não tinha 9A91, a apelação era com a Kree mesmo, viu? Vamos ver se o nego vai vir aqui. Opa! Vamos ver se esse moleque vai rushar aqui, peraí. Vê que ele deve estar de campo aí. Opa, boa time, boa time. Já fizemos 2-0 aqui. 2 rounds pra nós, GG. Como a galera tá entrando na sala aí, é bom rushar e conseguir pegar os caras ainda meio que desprevenidos na base aí. Sim, galera, sobre essa arma, Kree Super V. É uma arma que ela é bem apelona, ela é estilo 9A91, tem muita bala, o recoil muito baixo. Tem muita gente que nem conhece essa arma, por ser uma arma antiga aí. Uma arma que pouca gente utiliza hoje. Eu particularmente não vejo mais essa arma. Antigamente o pessoal utilizava muito ela, porque ela é uma submetralhadora para pegar distintivo. Não sei se vocês aprovam aí a volta dessa série aí. Tá com um tempinho já que eu não trago essa série. Eu não sei se vocês aprovam, então já comentem aí, deixem o like de vocês aí. Digam o que é que vocês acharam, se vale a pena ou não. Opa, molecão. Boa. Tem um aqui, ó. Opa, tá na base. Ih, tá lagado. Ai, meu Deus do céu. Bora ver. 9A contra Kree. Partiu. 9A venceu. Oh, Kree venceu. Galera, essa Kree, ela é muito apelona. A desvantagem dela frente a 9A91, na minha opinião, é o reload, né, na realidade. O reload dela é um pouco maior. Mas não interfere muito não, em termos de apelação aí, você consegue de boa utilizar essa arminha aí, que ela é super foda. Boa, moleque. Ô louco, meu, a gente tá estuprando literalmente o GR, não tem como, os caras não tão conseguindo segurar o rush. Eu tinha gravado essa sala aqui ontem, tinha ficado muito foda, então só que o meu som ficou horrível, porque tava configurado errado aqui, o meu bandcam. Então eu resolvi gravar de novo. Olha o lagado, ai meu Deus do céu. Double, cadê o cara? Ô louco, meu, moleque sumiu. Olha, o moleque tinha dado a volta. Cara, o GR não tá conseguindo segurar. Tem pouca gente na sala porque eu tô gravando de manhã. Eu tô aqui no Operações 9. Mas tem pouca gente mesmo assim. Mas dá pra gravar de boa aí. É nozes. Vamos tentar continuar aqui. Opa. O moleque já manjou aqui que nós estamos aqui. Puxa tu primeiro, moleque. Ô louco, meu. O time tá monstrão. Ô louco, meu. O GR não tá aguentando, cara. Infelizmente, os caras não tão conseguindo. Tá sem condições. Saiu do controle deles. E é nozes. Então vamos aproveitar, né, gato? Vamos aproveitar pra aumentar. Ô, valeu, cara. Brigadão aí. Vamos aumentar. Eita, porra. Vamos aproveitar pra aumentar o... O KD de... Ô, louco, parece que...
Ai, caraca, o moleque, querendo ou não, me atrapalhou. Ele já vai acabar, eu não vou nem cortar, porque já estupraram ali o GR mais uma vez. O cara tá dentro do Bomb B ali, totalmente ilhado, e morreu. Galera, já queria pedir pra você aí, pra você deixar o seu like, cara. Se você aprova essa série, deixa o teu like aí, comenta o que é que você achou da Cris Super V. Muita gente, eu acredito que nem conhecia essa arma. Eu vou rushar aqui e vou fazer merda, quer ver? Vou fazer merda porque pra rushar aqui... Sorte que não deu a cara nem um sniper. Então, vamos que vai dar certo, então. Eita porra. Ai, deu ruim. 98, cara. Galera, eu já queria que você deixasse o seu like aí. Você vai me ajudar bastante. Deu pra fazer um fragzinho de 15/2 aí. O vídeo já acabou. Um vídeo curto pra hoje. É nóis. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, galerinha. Fui. Compartilha aí pra me ajudar a chegar nos 100k. Beleza? Tamo pertinho aí. Compartilha com os teus amigos. E já me adiciona aí no YouTube. O primeiro link na descrição, você me adiciona no YouTube. Pode compartilhar vídeos e me marcar e conversar comigo normalmente aí no YouTube, dentro do próprio YouTube. Valeu, galera. Tamo junto. Fui! You wanna get high, man?